ei-los que partem, novos e velhos, buscar a sorte noutras paragens, noutras aragens, entre outros povos. Ei-los que partem, velhos e novos, ei-los que partem, velhos e novos. Ei-los que partem, olhos molhados, coração triste, a saca às costas, esperança em riste, sonhos dourados. Ei-los que partem, olhos molhados, ei-los que partem, olhos molhados. Virão um dia, ricos ou não, contando histórias de lá de longe, onde o suor se fez em pão. Virão um dia, ricos ou não, virão um dia, ricos ou não. Virão um dia, ricos ou não, contando histórias de lá de longe, onde o suor se fez em pão. Virão um dia, ricos ou não, virá um dia, ou thank you.
noche de revista. Yo no soy soñadora, yo canto copita. Entre cica y viño, quiero decir contigo. A mí mi cuarta vida quiere me con cariño. Chiquitán, chiquitán, tan, tan, que tum, pam, pam, que tum, pam, que te, que te, que te, que pam, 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 que tum, pam, que tum, pam, que te. I know my sweet place. Chiquitán, chiquitán, tan, tan, que tum, pam, pam, que tum, pam, que te, que te, que te, que te, que pam, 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 que tum, pam, que tum, pam, que te. Boa noite a todos. Uma palavra, uma mera palavra de circunstância, mas permitam-me endereçar aqui alguns cumprimentos. E queria cumprimentar aqui, já à minha esquerda, a Sra. Vereadora, a Dra. Lucinda, o Sr. Vereador André, a Sra. Presidente de Junta de Feridão, a Dra. Cristina, o Sr. Presidente da SER Cimarante, o Dr. Jorge, e permitam-me também um agradecimento especial à nossa madrinha desta prova, o facto de hoje estar aqui connosco, partilhar esta mensagem que hoje queremos dar aqui a Marante e ao restante, obviamente, à doutora, à senhora Anália Rosa, e muito obrigado, e seja bem-vinda à Marante, muito obrigado por estar connosco. Um cumprimento também, é merecido e devido, à equipa técnica da Câmara, pelo belíssimo trabalho que tem vindo a fazer, e estar sempre solidária também nestas causas, e portanto o meu agradecimento. E permitam-me também agora um agradecimento especial a estes atores maravilhosos que aqui nos quiseram deixar uma mensagem, um contributo também para este dia, à procura do amor, mostrando-nos que todos nós temos capacidade de comunicar
e dizer algo ao mundo. E, portanto, para estes belíssimos atores, um agradecimento muito especial e muito obrigado por estarem connosco e partilharem connosco esta caminhada, esta nona edição da caminhada pela igualdade e liberdade. Hoje o que aqui se pretende é lembrar, não é? Diga-se passagem que os abrantidos precisem de ser lembrados para estas questões da igualdade e liberdade. Eu sei que os abrantidos não precisam disso, mas é sempre bom nós podermos, em dias especiais, e hoje é um dia especial, hoje recordamos, e muitos recordam aquilo que no dia da manhã, há 40 anos atrás, aconteceu. Foi uma caminhada também, começou há 40 anos atrás, esta mesma caminhada pela liberdade, algo que é importante e que hoje todos agradecemos a todos aqueles que quiseram fazer esse percurso. E hoje nós, simbolicamente, e vós principalmente, aliás, vós estáis de parabéns por serem resistentes, não terem medo à chuva e estarem aqui prontos para fazer hoje mesmo esta caminhada. E, portanto, bem-ajam por estar cá. E da minha parte, eu disse que ia falar pouco, portanto, vou-me calar. Bem-ajam por estarem, uma boa caminhada. E amanhã, num dia tão especial como é a comemoração do 25 de Abril, que tenham um bom dia. E eu passarei a palavra, julgo que, à Sra. Presidente Junta. Muito boa noite a todos, muito obrigado. Boa noite. Excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara Municipal de Amarante, Excelentíssima Sra. Vereadora Lucinda Fonseca, Excelentíssimo Sr. Vereador André Magalhães, Sr. Dr. Vítor Jorge Pereira, peço desculpa, atleta Anália Rosa. Antes de mais, quero agradecer ao Sesc de Amarante, que mais uma vez abrilhantou esta caminhada com mais um dos seus espetáculos. É de louvar todo o empenho e dedicação destes jovens. Quero agradecer à Câmara Municipal de Amarante por todo o apoio e colaboração que nos prestou para a realização de mais uma caminhada. Agradeço também à atleta Anália Rosa pela sua disponibilidade e em ter aceito o convite da Junta de Freguesia de Fridão em ser a madrinha desta caminhada que muito nos honra. Agradeço ainda a todos aqueles que de uma ou de outra forma colaboraram com a Junta de Freguesia de Fridão para a realização desta caminhada. Como não poderia deixar de ser, quero ainda agradecer a presença de todos vocês, pois só com esta massa humana é que é possível dar corpo a este evento. A caminhada pela igualdade e liberdade insere-se nas comemorações de 25 de Abril e conta já com a nona edição. Esta caminhada tem por objetivo assinalar a luta contra a desigualdade e a discriminação, com base na diferenciação racial, de género, da idade, da religião e crença. E não querendo alongar mais, desejo a todos uma boa caminhada. Passo agora a palavra à madrinha da prova, atleta Anália Roque. Boa noite, peço desculpa, eu não preparei nenhum discurso e também não tenho jeito, digo já. Agradecer o convite, porque realmente é um prazer enorme fazer parte de uma caminhada que luta pela igualdade e pela liberdade e, de facto, tenho que agradecer ao Sr. Presidente da Câmara, da Amarante, à Sra. Presidente da Junta, Srs. Vereadores, um bem-aja muito especial a quem faz parte da SERCE, Sr. Presidente, os órgãos técnicos, o pessoal de apoio e, naturalmente, aos seus utentes, que são pessoas fantásticas e que eu admiro imenso, de uma sensibilidade absolutamente fascinante. Um bem-aja a todos, que o São Pedro nos ajude a chegar sequinhos lá acima, à outra ponta do percurso, e muito obrigado, é realmente um grande prazer estar associado a esta marcha. Boa noite a todos. Obrigada. Vamos então dar início à caminhada. Verdes são os campos da cor de limão, esses são os olhos do meu coração. Campo que te estendes com verdura bela, ovelhas que nela vosso pasto tendes, e ervas vos mantém. Que
verão. E as lembranças do meu coração. Penso que com mais não são ervas, não são graças dos olhos do meu coração. E ervas nos mantêm. Onde mais? Traz o rei. E ervas lembranças do meu coração. Verdes são os campos da cor de limão, assim são os olhos do meu coração. Campo que te estendes com verdura bela, ovelhas que nela vosso pasto tendes, e ervas vos mantendes, que traz o verão. E eu das lembranças do meu coração. Isso que com mais.